viagem. Vamos continuar assim. Merda, foi mal. Socorros, pega aí! Toma seu kit aqui. Ferido, deixa eu ajudar. Equipe médico, pega. Cuidado, garota!
Avistei um soldado inimigo. Médico, pega logo ele! Inimigo avistado. Avistei! Soldado inimigo! Aê, se mexe! Volta já pra cá! Kit médico no seu pé, pega aí!